Desculpa. A gente se atrasou. Kurama. Obrigado. Não se engane, Yusuke. Não tenho a menor intenção de ajudar você. Toguro. Perdão, mas preciso que enfrente os três. Significa que o nosso plano mudou? Sim. Mudou. Tudo bem, senhor. Perdão, Yusuke. Eu confio, mundo dos homens, a vocês três. Rapadura é doce, mas não é mole, não. Só vou acabar com esse cara, pegar Kiko e meter o pé. Venham. Muito bem. Sério que esse é todo o seu poder? Tava esperando muito mais. Não vale a pena lutar com 100% do meu poder.